E aí, eu agora vou colocar aquele cafezinho, não tem? Que eu gosto de café, tomo café, entendeu? Aquele cafezinho de leve aqui e tal, ó. Deixa eu abrir a tampa aqui mais um pouco. Olha aí, ó. Tomar aqui um cafezinho de leve. Olha, ó, o ovozinho aqui e tal.